Bacan. Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, meu nome é Rodolfo e hoje eu quero jogar aqui um joguinho muito nostálgico, Pocket Fighter. É um joguinho de luta no estilo Street Fighter, só que os personagens eles são crianças e deixa o jogo bem legal. Jogava esse jogo muito também no PlayStation e eu lembrei dele aqui, gostei demais. De tê-lo, né, conseguido baixar, e eu vou jogar aqui com vocês. Olha só, tem o Ryu, o Ken, a Chun-Li, Sakura, né, a Morrigan, Hiseko, a Felicia, Tessa, Zangief, o Zagaif, como preferir, e Ibuki. Bom, eu gosto muito de jogar com o Ryu e o Ken, então eu acho que eu vou de Ken primeiro. Vamos ver como vai ser aqui. Nós vamos no modo Fast. Apesar dele ser assim um estilo mais infantil, que é a pegada do jogo, ele, pelo menos na época que eu jogava, eu não achava ele tão fácil assim. Tá, vamos ver aqui como eu saí na gameplay com vocês. Bom, aqui ele tá, né, falando algumas coisas, eu não vou ler, eu vou pular. Vamos ver, meu primeiro oponente vai ser Chun-Li. Ela é forte. Pelo que eu me lembro, ela é forte. Eu coloquei lá no nível médio, né? Nem tão fácil, nem tão difícil. Aí, vamos começar então. Ó, ela já começou me dando uma surra aqui. Aí eu bati nela. Eu lembro que esses bichinhos é o que tornava o jogo mais engraçado. Olha só, usa bazuca. Olha, eu tô aqui brincando, conversando com vocês e ela tá ganhando de mim. Você pode ver, eles usam vários estilos de armas, ó. Eu ganhei dando uma retada nela. Olha o meu life, como ficou. Nossa, ela usou o especial. Ah, que sorte que não pegou. Acertei primeiro, que sorte. Tentando fazer aqueles especiais mais conhecidos do Ken, mas eu tô conseguindo fazer mais a mulinha dando coisa. Eu acho que eu vou perder, hein? Beleza, uma sequência de golpes. Ah, eu ganhei, mas não consegui fazer nenhum Hadouken por enquanto. Vamos ver nossa próxima luta. Deixa nos comentários se você já tiver jogado esse jogo, tá? Se você também nunca jogou, deixa a sua opinião do que você achou desse joguinho. Ó, consegui, fiz um Hadouken. Ah, eu faço um Hadouken e ela pula em mim. Olha só. Aí, garoto. Eu queria fazer era esse golpe mesmo. Eu acho esse golpe bem legal com quem ganhei. Tá faltando agora eu fazer só o Shoryugen. Nossa.
Caramba! Olha só, ela me picou em vários pedacinhos. Agora que eu consegui acertar um golpe nele. Aê, garoto. Não tirou nada, mas tá bom. Se eu ganhar essa lutinha, vai ser sorte, hein? Perdi. Ele me bateu muito no começo. Olha só. Pô, eu tava defendendo e tirou dano pra caramba. Vamos lá. Vamos lá, Ken. Não perde, não. Ah, vou perder. Uhul! É isso aí. Não foi sorte, tá? Foi pura habilidade. Pura habilidade. Ah, tá vendo? Perdi. Perdi. Eu, Book. Você foi difícil. Bom, vou tentar. A Morrigan parece ser legal também. Eu vou continuar agora, vai. Bom, ela tá aqui falando, né? Tá lendo o jornal enquanto toma um cafezinho. É, eu começo tudo de novo. Eu achei que eu continuava de onde eu parei. Eu não lembrava dessa parte. Ah, beleza, o poderzinho dela tá certo, já consegui fazer. Esse do pezinho. Ah, quando eu uso o Ken, eu perco. Oh, é, aí quando o joguinho usa o Ken, ele ganha. Perdi. Tá difícil, eu falei que era difícil no começo. Ai, defendeu. Nossa. Uou. Toma um tiro. Toma outro tiro. Ah, eu ganhei pelo menos esse round. É um dos joguinhos de luta que na minha época eu achava muito divertido de jogar. E apesar dos tempos terem se passado, ele ainda continua sendo divertido. Você, pelo menos eu não vejo muitos jogos nesse estilo assim. Ah, vou perder agora. Ah, eu vou perder. Vai dar mais um tiro nele, dá mais um tiro nele. Perdi. Ah, que... eu falei, é difícil, mas ele é muito legal. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, seja bem-vindo. Muito obrigado pelo acesso. Até os próximos vídeos e salve!